Paulo Miranda fez a entrada, boa bola, chegou bem Roberval, vai rolar pro Flávio, chegou agora Paulo, a sobra do Ricardinho, salvou o Dinho. Paulo Miranda fez a entrada, boa bola, chegou bem Roberval, vai rolar pro Flávio, chegou agora Paulo, a sobra do Ricardinho, salvou o Dinho. A bola levantada, olha o Claudinho, joga solto, a rolada para o Taparel defender. A bola levantada para o Cleiton, leva a marcação do Elcio com ele. Ainda o Cleiton vai no fundo, bateu prensado, olha o Reinaldo, voltou, entrou batendo ele, no bate, rebate. Gol do Atlético! 25, furou lá o Luciano, vai o Reinaldo, olha o Reinaldo, olha o Reinaldo, chegou na área, Reinaldo, bateu na trave, olha o Euler, mandou pra fora, a bola bateu na trave do Reinaldo, na volta o Euler, meio desequilibrado, mandou pra fora. Dinho veio, já ficou batido, Bezerra tentou a jogada, olha o Flávio, bateu na trave, não entrou, Taffarel salvou. Quase o Paraná chegou nessa bola. Cleiton pegou bem pro Euler. Chegou bem o Euler. Abriu, pode fazer o segundo Euler. Bateu na trave. Paulo Roberto vai pro cruzamento. Gol! Fábio Augusto! No cruzamento do Paulo Roberto. Fábio Augusto ganhou bem a parada, ganhou o Fábio Augusto, fechou o Reinaldo. Golaço do Atlético, uma jogada sensacional de contragolpe. Reinaldo, 28 minutos, cumpre a promessa. Prepara-se o Paulo Miranda para a cobrança. Na volta para o Bezerra. Uma levantada por cima para o Flávio. Bateu na trave! Vaguinho ganhou o Paulo Roberto. Entrou o Paulo Roberto, pode sair o quarto. Regis salvou! Mas numa grande chegada do Paulo Roberto. Luciano foi para a área, segundo poste, como sempre o Flávio. Olha a cabeçada e gol! Gol do Paraná Clube! Na cobrança de...